Story in Progress. Bom dia, boa tarde, boa noite a todos. Estamos aí começando mais um Roundtable Classics, o nosso quadro onde comentamos álbuns clássicos, álbuns importantes para a história da música, importantes para a nossa vida. Meu nome é Ian Vitor Caminha, diretamente de Santo André, aqui na região do ABC, apresentando esse programa maravilhoso para vocês. Muito bem acompanhado aqui da minha cervejinha Trem de Ferro. E muito bem acompanhado também do meu querido Raoni. Como está, Raoni? Tudo bem com o senhor? Bom dia, boa tarde, boa noite, meus queridos. A toda a nação Headbanger. E é isso daí. Esse disco em particular escolhido, ele não é apenas importante para a vida, mas é importante para muitos baixistas, viu? Hoje tem cheiro de tá queijudo o negócio hoje, tá? Cheiro de queijo danado. Nem sei se eu deixei alguma coisa Cheddar. aqui. Senhor Leonardo, como o senhor está? Salve, salve, rapaziada! Folgo em vê-los mais uma vez. Hoje, um programa peculiar, né, velho? De uma banda muito interessante. Porra, na freguesia do zero mais uma vez, derramando feiura mais uma vez, cara. Então é isso aí. Vamos que vamos, então, é com muito cuidado, né? Porque esse calor, velho, insuportável esse calor e com queijo de cheddar na barriga, mas não dá, não dá aquele revertério depois. Aí sai pela frente, sai por trás. Mas deixa pra lá. Seu Raoni, por favor, mano, o que que você trouxe pra gente? Pois bem, cara, pega seu parmesão, canastra, mussarela, pega o provolone, tudo aí, mistura aqui, que esse daqui é uma pizza de cinco queijos, hein? Tô falando do Primus, Sailing in the Seas of Cheese, segundo disco clássico, né, da banda. A gente já comentou aqui no nosso antigo Roundtable Forever, né, em relação aos anos aí, eu trouxe em 90. O Frizzle Fry, né? Primeiro disco dos caras. Só que esse daqui provavelmente é o disco mais conhecido da banda, né? Isso daí porque ele só conta com dois dos maiores hits de todos os tempos do Primus, né? Uma é a Jerry as a Race Car Driver e outra Tommy the Cat, né? Isso daí, então, falta adjetivos para falar, é conhecida pra caramba, o clipe muito conhecido. Mas vamos lá, aqui, né, o trio formado aí pelo Les Claypool, o Tim Herbert e Alexander e o famosíssimo Larry LaLonde, né? Como a gente já comentou anteriormente, mas para quem não sabe, antigo guitarrista do Possessed, né? Gravou só o Seven Churches. E os caras aqui, eles vinham no novo patamar, né? O Frizzle Fry chegou a fazer um sucesso moderado lá nos Estados Unidos e eles fecharam com uma gravadora chamada Interscope. Gravadora essa que na época eles tinham um projeto bem ousado, cara, início dos anos 90, de dar liberdade total para o artista seguir a sua musicalidade, a sua inspiração, sem ficar dando pitaco, sem ficar pedindo para diminuir tempo de música ou para mudar sonoridade, todos esses tipos de coisa que a gente bem sabe que rolou na indústria musical e ainda rola, né? Até hoje. E isso foi algo bem inovador, né? Porque se a gente pegar hoje a Interscope, os caras trabalham, por exemplo, com artistas como Lady Gaga, Billie Eilish, Kendrick Lamar, que são artistas super conhecidos do cenário mundial atualmente, né? E que viram exatamente esse modo de trabalhar da gravadora, algo muito agregador. E o Primus foi meio que o teste que os caras tiveram na década de 90, já que eles tinham contratado um mexicano, rapper, não sei o quê, fazendo um negócio meio estranho com o primeiro artista da gravadora. E o Primus foi a segunda banda que eles fecharam, né? Isso daí se devia muito ao sucesso que o Faith No More vinha fazendo no início da década. Então, os caras tinham ali literalmente a faca e o queijo na mão para fazer o que eles bem entendessem. E, cara, isso daqui é um disco muito peculiar, porque aqui a gente não tem uma fórmula entre as músicas, a gente não tem uma música que parece com outra.
É tudo uma loucura sonora, indo para caminhos diversos, musicalmente falando, tecnicamente falando, questão de letras também, né? Às vezes continuam ácidas ainda, né? Mas de maneira diferente do que foi feito no Freeze or Fry, que era um disco muito mais crítico nesse sentido. Então, depois de uma rápida introduçãozinha, né? Com Aces of Cheese, a gente começa com Here Come the Bastards, né? Onde o Les Claypool ele fica durante um bom tempo falando here it comes, e aquilo vai seguindo de uma maneira como se fosse uma marcha marcial, né? Uma marcha de exército assim, enquanto o baixo ali vai comendo solto, né? Os slaps característicos do Les Claypool ali comendo solto, que desbanca na Sgt. Pepper, né? Terceira faixa aí do disco. A maneira do Les Claypool de criticar o militarismo americano, né? Aqui o Sgt. Pepper falando que vai destruir completamente a mente das dos cadetes ali, dos cabos, para fazer eles serem tão durão quanto eles, tá ligado? Então tem toda essa parte de deboche. American Life já é uma música que muda um pouco, principalmente pela temática. O Les, ele ainda tem essas tiradas engraçadas, mas aqui ele fala muito mais de uma maneira crítica sobre como é a vida do americano, uma vida pobre, por vezes meio zoada em relação a diversos fatores, né? E aqui ele conta três historinhas dentro da música, né? Passando esse contexto, que não é tanto de crítica, mas seria mais um cronismo da parte dele, né? Do que ele observa e tal. A gente tem outras faixas, né? Talvez a mais puxada para um rock ou para um punk rock, podemos dizer assim. Aqui é It's Lucky, né? E provavelmente uma das menores faixas, se a gente tirar as interjeções, né? As instrumentais bem pequenininhas que tem ao longo do disco. E temos a maior faixa, que é Fish On, que fala sobre uma das maiores paixões aí do Les Claypool, porque é pesca, né? É um negócio que se repete ao longo do disco. Ele gosta muito de pescar. Eu não sei E um porque a negócio cara bem dele, né, interessante. velho? Eu vejo a cara dele, eu vejo um pescador, não sei por quê, mano. Tá dentro do perfil Cara de dele, tem um pescador. perfil de pescador, velho. É, Os caipira, chapéuzinhos. veste ali a sua jardineira e vai pescar domingo de manhã tomando cerveja, cara. É a cara do Les Claypool. E, inclusive, é uma faixa muito interessante, porque ela é uma faixa pesada pra caramba. Basicamente é o Les Claypool narrando o quão tenso é essa hora de pegar o peixe, de você cansar ele e fisgando aos poucos, né? E ele passa um ar de drama muito engraçado nessa faixa. É algo até descomunal quando a gente para pra pensar, pô, pescaria não é isso, né? É um cara ouvindo os passarinhos ali, barulho de água, uns grilos e tal, e, mano, não tem essa tensão. Mas ele consegue transmitir essa sensação de quem tá ali pescando, né? E, pô, cara, aí eu tenho que abrir aqui o parênteses novamente para falar não apenas das duas, mas das três faixas aí mais famosas, né? Começando com Jerry as a Race Car Driver, começa com um baixo em tapping, assim, animal, negócio difícil, principalmente para a época, cara, quase impossível de escutar algo parecido, né? E então surge o Larry LaLonde fazendo, mano, umas pirotecnias na guitarra, assim, uns barulhos, algo meio noise, meio Sonic Youth, né? Um negócio totalmente diferente. E é uma música super divertida, assim, a letra é super divertida, de um canastrão metido a corredor, que na verdade é ruim pra caramba, né? Não sabe guiar muito bem, não sabe sobre o que tá falando. Tommy the Cat, cara, eu acho que é o meu riff preferido de baixo do Primus de todos os tempos. É um dos meus riffs de baixo preferidos de todos os tempos. É absurdo o que o Les Claypool faz. Basicamente, um solo de baixo a música inteira. Participação do Tom Waits fazendo a voz do Tommy, né? Do gato. A sacada da letra, a maneira como o Les Claypool canta, é um negócio totalmente diferente também. Uma letra super rápida, assim, vocês não vai entendendo nada até chegar ao refrão, né? Que repete, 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 assim. Pega demais, é uma música, mano, grudenta, chiclete.
Também tem uma participação muito legal do Lalonde aqui, fazendo solos diferentes pra caramba. E dos Devil's Blue Collar Twerks, música que fala sobre os caminhoneiros que usam metanfetamina pra caramba e que atazanavam lá o Les Claypool, né? Parece que o tio dele era mecânico e vivia com essa galera. É uma galera tudo noiaba pra caramba. Então foi uma homenagem barra crítica que ele fez, né? Também um riff de baixo marcante, assim, meio marcial, né? E se transformou também em um dos grandes hits do Primus. Esse é um disco que levou o Primus a um status novo nos Estados Unidos, né? Foi disco de ouro, vendeu então mais de 500 mil cópias o CD, fazendo com que os discos que viessem depois constassem na Billboard, né? Inclusive, esse disco chegou a fazer parte durante algumas semanas assim da sua estreia, do chart da Billboard, né? Que é um bagulho bem interessante, porque a gente está falando de uma banda que basicamente é uma fusão meio de Rush com Frank Zappa e Capitão Beefheart, com alguma coisa de punk hardcore, né? É um negócio todo confuso, meio avant-garde, meio debochado, funkeado pra caramba, né? Isso daí, talvez as linhas de baixo do Les Claypool é tudo que o Free sempre quis fazer e talvez faltou um tanto para conseguir. Para mim é um disco essencial, cara. Eu ouvi demais isso daí desde da minha adolescência. Adolescência entre aspas, né? Mas de quando eu comecei a tocar baixo, foi um dos primeiros discos que eu peguei, então me marcou demais. Primus é uma das minhas bandas favoritas, né? O famoso Prime Sucks, para quem gosta. Então, para mim, é um clássico, clássico absoluto aí, por diversos valores, né, que me agregou em tanto tempo a audição aí do Selling the Cheese of Cheese. Maravilha, grande Raoni, que legal, velho. Eu sempre fico feliz quando traz Primus aqui nesse programa. E faz muito tempo, né, que a gente não fala sobre. A gente teve, falamos sobre o Fizzle Fry 20 tempos atrás, lá para os primórdios do Round Table, já faz anos, quando foi o episódio especial de 1990, né? Bota um Exato. linkzinho, um quadrinho para aparecer aqui em cima, para assistirem, velho. Aquele lá faz parte das maiores durações que a gente teve de gravação. Entre todas, 6 horas, velho. Eu saí capotado de tão bêbado. E esse álbum é demais, velho. O Selling the Seeds of Cheese, pra mim, é uma evolução, tá ligado? Do que teve, do que o Primus começou ali no Fizzle Fry. É uma evolução e tem alguns poréns, assim, que talvez o primeiro não tenha, mas que quando eu boto na somatória total, eu ponho os dois, pra mim, como os dois álbuns de linha de frente, assim, do Primus, porque apesar de diferente um dos outros, eles têm uma qualidade do mesmo nível. Entendeu? Por exemplo, eu acredito, dentro do meu ver, que o Selling the Seeds of Cheese é um dos, talvez o último álbum do Primus que tem alguma influenciazinha de metal ainda, né? Mais na parte de peso, aquele tan quando vem uma parte de afinação mais baixa, uns tan de bateria, tá ligado? Que você pega ainda um pouco mais de liga. Sendo que o Fizzle Fry ele já tinha um pouco mais. Lembrando que a gente tá falando de metal, não é que a banda é essencialmente metal. É uma banda alternativa, entendeu? Era uma banda de um outro tipo de cenário, uma banda revolucionária também, dentro da sua própria forma, pelo que o Raoni falou, né? Ser guiada pelo baixo, de ter esse bom humor, de ter todas essas características interessantes que dão a cara do Primus como banda. E assim, sem também, não, sem a gente esquecer, né? Além do próprio Larry Lalonde, que o Raoni comentou, a gente ainda tem esse período que tanto o Les Claypool quanto o Lalonde participaram, fizeram a sua façanha thrash metal. Né, que foi o Blind Illusion versus Insane Asylum ali Exato. em 1988. Apesar que eu acho que ele já se conhecia, porque é o pessoal da cena lá de São Francisco, esse pessoal já era meio conhecido um do outro, e bom, a história é o que foi, entendeu? Se guiaram, se conheceram, resolveram mudar um pouco o estilo musical, mas ainda passaram um pouco pelo thrash metal tradicional e experimental, que é bem interessante. E dentro desse experimentalismo, eu acredito que foi também um tipo de embrião para o que iria, para o que o Primus iria vir a ser nos anos 90. E esse álbum é bom demais, velho. Ele talvez não seja tão pesado quanto o primeiro. Só que aí, por um outro lado, eu acho que o primeiro. Eu não vou dizer que no primeiro álbum não tem foco. Só que as músicas do primeiro álbum, elas são. Eu acho elas meio aleatórias, assim, sabe? Eu não acho ele um álbum diretão, assim, que meio que segue uma ideia depois da outra. Esse, não que seja um problema, entendeu? Mas eu prefiro a apresentação
desse álbum aqui, porque para mim uma música tá ligada com a outra. Você pega, mano, como eu que nem tava falando, né? A introdução, Seas of Cheese, de repente veio Here We Come, Come, Here We Come. Isso já liga na Sgt. Pepper, mano, um pouco mais pesada. Já liga na American Life, que tem um viés mais psicodélico. Aí cai pro Hit, entendeu? Eu acho ele mais organizado. Eu acho que a banda conseguiu moldar um pouco mais as ideias. Aí perdeu o peso, não tem o peso no primeiro. Então, por isso que eu coloco os dois, assim, no mesmo nível de qualidade. Cara, que mais, mano? Puta, velho, é demais. Eu não tenho que falar das linhas de baixo do Les Claypool, velho. É muito legal, é muito divertido, mano. O cara, ele brinca fazendo essas linhas, tá ligado? Ele mexe com a pessoa que tá escutando. Independente dela ter algum tipo de conhecimento de instrumento ou não. Não tem como você não ficar hipnotizado ouvindo um riff, velho. Um riff com um tab da Jerry Was a Race Car Driver. Tá ligado, mano? É muito bom, velho. É muito legal, velho. Quem gosta, tá ligado? Quem tem a cabeça aberta para cair por essas nuances mais alternativas que tava rolando no rock, especialmente ali no início da década de 90, né? O auge. Depois começou essas Total. alternativas, começaram a ficar meio chato. Apesar que tem, né? Sempre tem uma coisinha aqui ali. Puta, demais, velho. Assim, o Larry LaLonde, eu não sou tão chegado assim nas linhas de guitarra dele, mas eu acho que é um complemento do Primus, entendeu? Talvez seja ainda um pouquinho de birra, velho, que eu tenho. Com as declarações, infames declarações dele na época, tá ligado? E aí, puta, eu tava vendo esses dias um vídeo do Possessed, tá ligado? Tem vídeo do Possessed de 91, antes do Becerra ter sofrido acidente. Os malucos, mó metalzão, mano, pra caralho, 91, Possessed ao vivo. E aí você muda pro Primus, mano, o traidor, velho, lá longe, com a camisa larga, chegando até o joelho, um cabelinho, uma grunchinha, assim, nem vê a cara dele, ele só fica balançando assim, fazendo uns barulhinhos. Tá, é o Primus, entendeu? Não tem problema. Vou criticar o cara, mas ele é danado. Ele é muito danado. Faz parte da música da banda, tudo bem. Eu já tive uma época que eu falava, não, a guitarra do Primus é uma merda. Eu não falo mais isso. Tem essa outra ali, entendeu? Outra vibe. Mas a minha favorita, velho, do álbum, agora mudando, né? É Tommy the Cat. Tommy the Cat, velho, essa música é a mais legal do mundo, mano. Quem não gosta dessa música tá morto, tá ligado? Por dentro. Não é possível. A pessoa tem que ser muito escarada pra não gostar de uma música tão foda quanto essa. E você também comentou ali da Fichon, velho. Eu lembro das primeiras vezes que eu escutei esse álbum aqui, que eu ouvi, eu jurava que ele cantava feijão ali no meio. Você presta atenção, é igualzinho, tá ligado? Que ele fala feijão, feijão. Ele fala direitinho, até com ão, assim, no meio de português, velho. Dava agonia. Depois que eu vi que era Fichon, até deu uma tristeza, tá ligado? Eu falei, pô, mano, achei que era de pin, tá ligado? Free Rollers ia ser o certo, mas enfim. Pronto, é clássico pra caralho. Eu adoro esse álbum, mano. Isso é demais, velho. Depois aí na fase do Pork Soda também gosto, apesar de ter menos peso ainda, a banda lançou material interessante. Depois eu não conheço tanto, mas pelo menos esses três primeiros discos do Primus estão salvos aqui na minha categoria de clássico. Na verdade, senhor Leonardo, o que que o senhor acha de Primus? Gosta muito ou às vezes você tem aqui, mas não gosta tanto? Senhor Leonardo, vamos lá. Não, eu gosto, cara, gosto demais do Primus, principalmente desse disco, que é o disco que eu mais gosto, provavelmente o primeiro que eu ouvi inteiro. Acho que eu ouvi com deles, esse disco inteiro, na verdade. Mas conhecer mesmo o Primus, eu já conhecia bem antes, por causa do Beavis e Butthead, né, cara, e da MTV. E desde a primeira vez que eu ouvi, eu já achei a banda muito interessante, né? Uma banda única, que eu não consegui entender bulhufas, né? Do que se tratava a sonoridade da banda, mas a princípio eu achei engraçado, né? E tentei entender toda a técnica do baixo, né, velho, do Claypool e tentar entender a banda. Aí mais pra frente, conhecendo, porra, a sonoridade dos caras é única, né? É única. E o Raoni falando, velho, e eu sempre me impressionei com isso, conhecendo a história do Primus posteriormente, que é como uma banda com esse tipo de som conseguiu fazer uma vendagem de 500 mil cópias, tá ligado? Tipo, cara, isso é uma façanha, bicho, uma façanha. Porque qualquer banda que tentam comparar com o Primus, ou se ter coisas, algum tipo de semelhança, como por exemplo o próprio Faith No More, ou até mesmo o Red Hot, entendeu? Em alguns momentos, cara, o Primus é o mais desconstruído de todos, entendeu? Totalmente, totalmente. E, cara, o Save the Seas of Cheese, para mim, é o melhor disco da banda, é o disco que eu mais ouço, e mesmo antes
de entender essa questão das letras também. Eu já achava o disco sensacional sem entender bulhufas do que ele estava falando. Passado o momento que eu comecei a prestar atenção nessa questão de letra, entender e ir atrás e começar a entender melhor o inglês, né? E contextualizar e entender o que os caras estavam falando, a proposta e todas essas críticas sociais, aí a banda subiu muito mais no meu conceito, entendeu? O Raoni já explicou, mas Become the Bastards, porra, American Life, velho. A vidinha medíocre do pobre americano, ignorante pra diabo, tá ligado? Puta que pariu, você já ouve, você fala, puta, é isso aí, né, cara? É isso aí. Com certeza. São observações, né, dos caras que você fala assim, porra, é isso, faz todo sentido. É assim que a gente vê, mesmo a gente não percebendo. Quando a gente vê uma letra dessa, a gente fala, putz, tá aí a resposta, né? E o Raoni mencionando, né, da música, como é que a música chama? Do Pé Fichon, né? Aí eu imagino aonde ele tinha o campo de estudo dele, né, cara? Porque imagina ele no pescar com um bando de velho redneck americano, entendeu? Os caras deviam falar só bosta e ele só ouvindo lá, né, velho? Pô, porque pescar, convenhamos que é um gosto, né? Em comum com uma galera mais, né? Vamos dizer assim, né? Reticências. Imagina, ali ele tinha o campo de estudo dele, né, velho, para saber o que essa galera pensa, como essa galera age e transmitir para as letras de alguma maneira, né? Cara, tecnicamente falando, o disco é um absurdo. O disco é um absurdo. Lá longe, cara, esse disco, para mim, eu acho que ele é fundamental, ele é peça-chave. Eu gosto dos riffs, eu gosto das intervenções de guitarra, né? Acho que é isso, né, que ele faz no disco. Eu acho que são intervenções de guitarra, porque as influências são enormes de tudo. E como o Ian falou, é o último suspiro ali mais metal da banda. Então você sente principalmente no timbre, a hora que vem alguma intervenção, você fala, porra, pesadíssimo, tá ligado? Pesadíssimo. Sensacional. E combina com esse som maluco da banda, que faz sentido. Dentro do disco deles, né, cara? Dentro da arte deles faz sentido. E para mim, cara, é um clássico absurdo. Eu gosto demais desse disco. E para mim fica essa questão, cara: como eles conseguiram, velho, ter um reconhecimento assim considerável com um disco tão peculiar como esse, cara? Eu acho fascinante. Eu acho que é uma proeza do Primus ter conseguido isso, porque ele é muito diferente. Já começa pela capa, até. A hora que eu vi essa capa, eu falei, nossa, olha essa capa, velho. Já me deu uma azia desgraçada, tá ligado? Sensacional, cara, como ele constrói as músicas. Pô, vamos lá, Tommy the Cat é um absurdo. A mais punkzinha, eu gosto demais dessa música. Is It Is Luck, it tá luck? ligado? Que o Raul mencionou. Um puta som, tá ligado? De afronta, rapidão. E, porra, inclassificável o Primus, cara. Não tem como classificar uma banda dessa. O Raoni mencionou Zappa, mencionou Capitão Beefheart. Eu jogo também, velho, o King Crimson ali da fase do Discipline, tá ligado? Eu acho que tem muita coisa do Discipline nesse disco, tá ligado? Apesar de não ter nada a ver, mas você vê umas introduções de baixo. Tem uma das músicas, inclusive, que eu não vou lembrar, que é muito perto de Elephant Talk, tá ligado? Muito semelhante ali a introdução umas introduções de baixo. E, cara, puta descasso, cara, sarcástico, bem-humorado, com crítica social, uma puta doideira, velho, uma puta maluquice que deu certo, felizmente, cara, muito legal que isso tenha o reconhecimento que tem, cara, muito bom. Clássico, então, seu Leonardo. Clássico, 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 clássico. Que beleza, meu amigo. E é isso, né, velho? Como que conseguiram atingir o sucesso? Eu acho que é por causa do bom humor. Deve ter sido bom humor, porque apesar assim da música ser complexa, ela também se repete, né? Ela não é o riff assim, por exemplo, o riff de base da música do Primus, do baixo, ele sempre mantém, né, a música inteira. Junta isso, tá ligado? Com as partes mais marcantes e pegou. Mas mesmo assim, eu não sei se justifica, não, porque é muito além. Eu acho que, sei lá, velho, eu acho que é galera nerd noia americano, tá ligado? Galera nerd noia, galera do audiovisual doido.
Tá ligado? Eu acho que esses caras botaram esse disco pra cima, cara. Eu só pode ser, tá ligado? É a galera, a cara deles ouvir esse tipo de coisa, tá ligado? Mais algum adendo, meus amigos? Então, Não. concluímos aí, mano. Esse aqui trincou, hein? Sailing the Seas of Cheese no Prime. Isso é demais, mano. Negócio pra caralho. Obrigado a todos vocês que assistiram até aqui, meus amigos. Se inscrevam em todas as nossas mídias sociais. Deixe seu like para ajudar a gente neste vídeo. Comente o que você acha sobre o Prime. Se é seu favorito, se vocês gostam quando era clássico. Fala aí, velho. Escreve aí, mano. A gente vai ler. Chuca a gente lê. Responder, nem tanto. Obrigado a todos. Adiós.